I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Meus amores, aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje eu vim nesse lago lindo, maravilhoso, aqui de Nitzerdes, no estado de Vorarlberg. A gente vai passar a tarde aqui, vamos comer uma pipoca, tomar um tererê e eu vou mostrar pra vocês uma tarde de piquenique no lago com a gente. Então, vem com nós! Gente, eu já vim várias vezes nesse lago aqui. Eu vou deixar umas fotos na tela pra vocês. Eu fiz umas fotos aqui quando eu estava grávida da Anabelle com meu esposo. Vim aqui nesse lago no alto do inverno, estava tudo branquinho. Agora vamos se empolgar da pipoca pro patinho. Viemos no lago, gente, comer pipoca, tomar tererê. E olha que lugar mais lindo. Gente, olha essa água aqui, cristalina, limpinha. I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. You're so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. E o patinho vem nos acompanhando, olha só. Olha aí, ó. Ele tá acompanhando a gente, porque ele ganhou pipoca. Ele sabe que ele vai ganhar mais, esse safadinho. Olha que lindo, gente. Dá pra ver a profundeza das pedras. Olha que coisa linda. Quem aceita tomar um bom tererê com nós? O patinho! Dia de comer pipoca e tomar um bom tererê no lago de Nitzerdes. Olha só que paisagem mais linda, gente. Olha que paz. E a minha turminha tá aqui, ó. Os meus dois anjinhos. Olha aí, ó. Agora sim, né? Vamos tratar o peixinho, o patinho. Olha aqui, fazem tchau. Tchau! Ah.
Anabelle está pintada no rosto, eu quero ver, mostra para eles. Olha aí, ó, a nossa borboleta. Que tal, gente, tomar um bom tererê? Ó, dedico para vocês um bom tererê diretamente desse lago maravilhoso, o lago de Mitzerdeer. Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high. Gente, diz pra mim se não é a coisa mais linda esse lugar. Reflete muita paz, muita paz. Deixa o seu like nesse vídeo. Eu vou indo em direção à nossa casa. Vou mostrar para vocês uns campos floridos. Pessoal, esse lago aqui só não é permitido tomar banho. Não pode tomar banho aqui. Mas é um lugar tão lindo para passar uma tarde, caminhar, sentar, olhar os peixinhos. Algumas pessoas vêm pescar, mas para pescar também você precisa ter a carteirinha. Então, assim, é um lugar muito tranquilo, muito lindo. Eu amo vir aqui nesse lugar passear, independente da estação do ano. Straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay. Meus amores, a gente vai ficando por aqui com esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso dia. Dia de ir no lago, dia de comer a pipoca, tomar um tererê. Mostrei um pouco para vocês os campos que estão muito lindos. Então deixa o seu like, deixa o seu gostei. Me sigam também na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitos looks do dia, muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchuss!